Era uma vez numa floresta encantada, onde as árvores sussurravam segredos e o vento cantava baixinho. Viviam ali 3 amigos inseparáveis: Lila, a coelhinha curiosa; Tico, o esquilo falante; e Pingo, o passarinho sonhador. Certa noite, algo diferente aconteceu. Enquanto olhavam o céu estrelado, perceberam que a floresta começou a brilhar. As folhas cintilavam, o rio brilhava como prata, e até o tronco das árvores tinha luzes dançando. "O que será isso?" perguntou Lila com os olhinhos arregalados. "Talvez sejam vagalumes mágicos", gritou Tico empolgado. Mas Pingo, com suas asinhas tremendo, sussurrou: "Ou é um mistério que precisamos desvendar." Então, os 3 amigos seguiram o brilho até o coração da floresta. Lá encontraram uma pedrinha azul, brilhando forte. De repente ela falou: "Obrigado por cuidarem da floresta. Toda vez que vocês fazem o bem, eu brilho." Os amigos se olharam encantados. Eles entenderam que a bondade fazia a floresta brilhar. Desde aquele dia, Lila, Tico e Pingo passaram a ajudar todos os animais. E todas as noites, a floresta se iluminava com a luz do amor e da amizade.